A Polícia Civil indiciou por homicídio o cabo da Polícia Militar que trocou tiros com um adolescente numa tentativa de roubo a um supermercado no bairro Padre Eustáquio, em Belo Horizonte. Um dos disparos do PM, que fazia um bico de segurança, acertou e matou uma mulher que trabalhava no caixa. O primeiro suspeito entra no supermercado de agasalho e boné. Em seguida, o segundo aparece na entrada da loja. É quando o policial à paisana começa a disparar e o suspeito armado revida. Dá para ver que o policial militar de camisa amarela está no corredor bem perto do caixa, onde trabalhava Graziele Ferreira dos Santos, de 21 anos. Ela fica no meio do tiroteio e é baleada quando tenta se deitar no chão. A moça morreu no local. Uma professora que fazia compras também foi ferida na garganta. Depois do tiroteio, o policial deixa a loja falando ao celular e não presta socorro. As imagens também mostram quando os suspeitos fogem neste carro que esperava do lado de fora. Um deles está baleado e morre ao dar entrada na UPA da região. O motorista e o outro envolvido conseguem escapar. De acordo com as investigações, o tiro que matou a caixa do supermercado saiu da arma do policial militar que fazia um bico de segurança no comércio. Ele alegou legítima defesa, mas foi indiciado por homicídio. De acordo com o delegado, o militar se preocupou apenas em defender o patrimônio da empresa e cometeu vários erros na ação. Ele age de uma forma assodada, de uma forma imprudente e contrária ao que geralmente o policial aprende nas academias. O cabo vai responder em liberdade. Os suspeitos do crime são procurados. O motorista do carro que deu fuga foi identificado. É José Flávio Miranda, que aparece nesta foto. O delegado pretende pedir ao Ministério Público que envie cópias do inquérito à Polícia Federal, à Corregedoria da Polícia Militar e ao Ministério Público do Trabalho. Para Rodrigo Bossi, por trás do crime está o problema da contratação informal de policiais para fazer a segurança armada de comércios. O maior culpado dessa ação trágica é o estabelecimento comercial que faz esse tipo de contratação. Quando um estabelecimento comercial contrata um policial militar para agir, a gente sabendo que na maioria desses assaltos acontece um concurso de 2, 3 agentes, o estabelecimento coloca não só o policial militar, mas também seus funcionários e clientes em situação de risco, como aconteceu.